Style, Rockstar Style, Marta Galvão de Mogi Guaçu. Varial, Marcela Galvão, também de Mogi Guaçu. Fake Varial no solo, Isabelle Ávila da Silva. Ok. Gap de Raíssa Silva. Backside Rock Slide no seu irmão Isabelle Domingues, de Itapetininga. Também o Rock Slide de back, Bárbara Souza. Ori Subeno, Caiane Lúcio. Rockside, Rock Slide, Rafaela Salles. Dando um backside, Rock Slide, meu irmão, Isabelle Menezes. Backside, Rock Slide também. E a Larissa Nogueira. Mandando um backside off slide. Voltando então na Marina Gabriela. Então no solo, no style. Ana Beatriz. Tentativa de um fake varial. Bionda. Frontside, rock slide. A Marta Galvão de Mogi Guaçu agora. Tentativa de um varial. Um fake. Marcela Galvão. Fake Oli. Isabelle Ávila. Fake Varial. Raíssa Silva. Fake Oli de front. Isabelle Domingues. Varial de fake. Bárbara Souza. Ralph Gabby. Subindo. Caiane Lúcio. Backside, Rockside, Corimão, Style, Tassila. Backside, Rockside, da Tassila. Larissa Prado em seguida. Backside, Rock Slide, Letícia. Fake Olho de Tron, Stephanie Calisto. Seguida. Tentativa de um frontside 50,
assistir. Rafaela sabe. Frontside Rock Slide e a Lali. Tentativa de um nole e um spin. Marina já vai na sequência. Backside de olho, tentativa. Fake olho de front da Ana Beatriz ali na spine. Olho para na spine, a Bionda Gonçalves de Conchal. A Marta Galvão mandando um nole no solo. Marcelo em seguida. Tentativa de um fake varial no solo. Isabelle Ávila da Silva.